tecnologia e inovação chegaram ao próximo nível. Novo Hyundai HB20 é outra categoria de carro. No Web Motors TV de hoje, o novo elétrico da BYD, o sedã Seal. Real, dá um frio na barriga, gente. Ele tem muita potência. Tudo que rolou no mundo do carro no feed Web Motors. Vamos falar hoje da Honda Bros 160, que é a moto treino mais vendida do Brasil. E mais, a Kombi tá de volta, só que elétrica. Testamos a Volkswagen ID. Buzz. É agora, no Web Motors TV. Oiê, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas aqui ao Web Motors TV. O nosso programa de hoje conta com o mais novo sedã 100% elétrico da BYD, o Seal, que chega por R$ 287 mil. Quem que testou? A Paulinha do Prato. Mais um lançamento da BYD aqui no Brasil. E dessa vez a novidade é o Seal, foca em português, que veio para ser o sedã de entrada da marca. É um carro muito confortável, cheio de tecnologia, com muita potência. Me surpreendeu bastante e aposto que vai surpreender vocês também. Então fica aí até o final que eu vou apresentar para vocês mais um chinês de respeito. Começar por aquele 360 no design, então. E aqui, de cara, a gente vê que ele lembra bem o Taycan, né? Principalmente por causa desse farol aqui, a gente vê a inspiração. Tem muita linha no capô, ela é bem vincada e tem até uma questão mesmo Ocean, né? Fazendo referência aí à linha dele e do Dolphin. Então, o farol é de LED. Aqui embaixo a gente tem uma entrada de ar para respirar a bateria, que a gente tá falando de um carro 100% elétrico. E alguns detalhes estéticos. Aqui, por exemplo, parece uma entrada de ar, mas é só um aplique. Aqui também. Mas são detalhezinhos que fazem a diferença aí nesse conjunto, né, de design. Aqui a roda é aro 19, a gente tem uns apliques de calota, inclusive, mas ficou bem legal. Aqui na lateral a gente já vê que ele é um gigante, né? São 2,92 entre eixos, mas eu vou mostrar como reflete o conforto lá dentro. Detalhezinhos aqui na lateral. A maçaneta é aerodinâmica, ela entra e sai, né, conforme o travamento do carro. E o retrovisor tem a tecnologia NFC, que te permite aproximar seu celular ou um smartwatch ou um card e destravar aqui o carro. Vocês teriam coragem de substituir sua chave por alguma dessas tecnologias? Eu acho que eu ainda não, mas quero ouvir de vocês, comentem aí. E bora conhecer a traseira. Se lá na dianteira ele lembrava um Porsche, aqui ele tem essa identidade própria, né? A gente, tanto pelo caimento, que é quase um coupé, ele não tem uma bunda grande assim de sedã, quanto aqui pela lanterna, que tem todo o seu estilo, principalmente aqui na lateral também, que são várias bolinhas, vocês vão conseguir reparar mais o detalhe. E as siglas, né? Build Your Dreams, que a gente tem o nome do carro, Seal. E esse 3.8 não tem nada a ver com o motor, são os segundos do 0 a 100. Aqui também EVAWD, porque é um carro 100% elétrico, com tração nas quatro rodas. Agora bora ver tamanho de porta-mala. Abertura por aqui ou pela chave. Aqui a gente também vê uma câmera que tem um sistema 360 magnífico esse carro, mas eu mostro melhor lá dentro. Então, de espaço são 402 litros, ele não tem step, ele só vem com kit reparo, porque vem pneu run flat. E além desse espaço aqui, tem 53 litros lá na frente, né? É um carro 100% elétrico, então não temos motor. As baterias ficam embaixo do assoalho e lá na frente a gente tem mais um espacinho também. Agora bora conhecer lá dentro. O BYD tem um interior bem trabalhado, né? Tanto assim na qualidade do material quanto no design aqui dentro. Então o Seal não é diferente, ele tá muito bem feito, você se sente super bem ancorado, eu acho, aqui. Não sei se é essa boa palavra, mas quando eu entrei eu me senti bem confortável em casinha, porque esse console aqui ele é super alto e aqui também super abraça, as telas grandes, o volante é muito confortável, o banco ele é bem confortável mesmo. E tudo isso assim, te faz me sentir meio num cockpit. Eu gostei disso e acho que é necessário, porque esse carro tem muito mais potência do que parece ter. Então, toda essa segurança aqui de posição de pilotagem é muito importante. Mas não é só isso, né? Por exemplo, em questão de tecnologia, a gente tem aqui uma coisa que eu nunca vi em nenhum carro, que são dois carregadores de indução. E claro, aqui embaixo a gente tem o USB-C, o USB normal e 12 volts.
Então, em relação a essas variedades de tecnologia, muito bem feita. Também tem Wi-Fi esse carro. Enfim, eu acho que vou gastar um tempo para falar agora. Essa tela que chama muita atenção é a famosa tela da BYD, que vira, né? Vira um tablet, ali vira também seu computador. Mas a questão é o que ela oferece. São muitas, eu vou tirar um tempinho para isso. Então, para quem senta aqui como piloto, do lado direito a gente tem uns botões de fácil acesso, tanto do ar-condicionado quanto do próprio carro mesmo. Além de ter ficado efetivo mesmo, ficou organizado. Eu gostei dessa forma. Aqui também a gente consegue mudar o modo de condução. Esse carro tem 3, normal, eco e sport. Então, aproveitar esse momento também para falar dos 530 cavalos, né, que ele tem, porque eu ainda não falei disso nesse vídeo. A gente vai sentir isso mais no drive, mas esse carro é, sim, muito potente. No drive agora, gente. 531 cavalos. Olha como você pisa! O negócio vai. Dá até um frio na barriga, de verdade, porque esse carro tem um coice muito grande. Eu sempre falo isso, né? O torque instantâneo de um carro elétrico dá um prazer bem diferente. E esse aqui tem um torque muito prazeroso, ó. Vou colocar um pouquinho mais. Real, dá um frio na barriga, gente. Ele tem muita potência. E é um carro pesado, são 2 toneladas, mais de 4 metros de comprimento, então você não vai achar que talvez ele seja muito rápido, né? Mesmo, muito potente, mas ele é. Acho que essa força dele, eu acho que esse peso dele você sente mais na hora do freio. Daí, se a gente for comparar com um mega esportivo, parece que ele não freia tão rápido quanto, mas também freia muito bem. A suspensão desse carro me surpreendeu, porque a gente pensa, né, um pouco carro chinês. Uou! Isso foi o carro sozinho consertando o meu trajeto na pista. Não gostei, porque eu estava mais pra cá, porque tinha um carro ali que estava meio fora da curva. Mas, você vê, né? Numa estrada, isso aqui, ele... Eu gostei, vai. Mas me assustou. E quando você pisa de fato, você sente que ele está muito equilibrado, muito bem acertado. A traseira, ela dá uma baixada, a dianteira aponta quando você quer. E ela realmente prende um pouco no chão, ao ponto de você ter uma segurança a mais para acelerar. Ao contrário do TAN, por exemplo, né, que é o sedã acima desse, que é maior e não tem uma suspensão tão rígida quanto essa aqui. Ela é bem mais molenga. A traseira, ela também não dá uma segurança para você pisar. Então aqui, de fato, a gente tem um sedã tão confortável quanto o TAN, que é o, né, superior a esse, mas muito mais gostoso, assim, de brincar, eu diria. Você tem quase um esportivo nesse sedã, que não é a proposta, né? A proposta é, de fato, ser um sedã muito confortável. Mas eles conseguiram, além de entregar esse sedã confortável, um esportivo bem interessante. Uma coisa legal que esse carro tem, por exemplo, você já vê que tem algumas coisas de pegada esportiva, ele tem uma coisa aqui de 0 a 100 para temporizador. Então, vou até parar aqui, ó, modo esporte. Ele pediu pra gente colocar o modo esporte. E eu vou fazer um 0 a 100 que ele conta aqui na tela. Meu Deus, mas dá um coice, né? Quando eu falo que eu tô sentindo frio na barriga, porque eu realmente tô sentindo esse frio na barriga fisicamente quando eu acelero. A aceleração, esse torque instantâneo, ele é bem, bem potentezinho, dá um coice, dá um a mais. E se você for ver, esse 3.8 segundos, que eu já até soube que teve gente fazendo menos por aí, a gente não vai conseguir testar hoje, infelizmente, mas é pouco, né? Se a gente for comparar com outros, né, carros, Porsche, por exemplo, tem um 0 a 100 igual. Então, temos um belo de um brinquedinho da BYD aqui nas nossas mãos hoje. Esse aqui eu já dirigi todos os BYDs, menos o Dolphin, né? Mas dos sedãs eu já tive uma boa comparação. Então, vou dizer que esse aqui tá o mais acertado nesse sentido de suspensão mesmo, tanto para os terrenos, né, do nosso país, quanto para uma pilotagem mais divertida, assim, vou usar a palavra. Porque tá mais rígida mesmo, tá mais balanceada, o acerto tá tudo muito bom, além de, claro, de todas as tecnologias. E atenção, a gente volta daqui a pouco com todas as novidades do feed Web Motors. Não saia daí, hein? De quem
que eu tô falando? Da nova Kombi eletrificada, totalmente elétrica. E ela vem cheia de coisas divertidas, é, de easter eggs. Aproveita, Bartão! Chevrolet S10, top de linha, com o melhor preço da categoria. É bom demais. Trabalho ou família, esse trenzão aguenta o trampo. É tecnologia pro campo. Aqui não tem biela bater não, viu, meu patrão? Pra colher meus tesouros, só se tiver segurança. E você aí, vai na concessionária ou no site, aproveita. Vambora, moçada. Chevrolet. É o seguinte, eu não vou falar que a Web Motors é o melhor lugar para você comprar, vender, financiar e cuidar do seu carro. Mesmo estando em um comercial da Web Motors, eu não vou falar. Insisto. Web Motors, para você encontrar a direção certa. Acesse já ou baixe o app. Se você acha que é só apertar um botão para conseguir tudo o que você quer, você tem razão. Tecnologia e inovação chegarão ao próximo nível. Novo Hyundai HB20 é outra categoria de carro. O programa Web Motors TV voltou e neste segundo bloco você vai ver as principais notícias do mundo automotivo. Roda aí o nosso feed Web Motors. Euzinho aqui. Fui conhecer de perto a nova Kombi elétrica, a Volkswagen ID Buzz. Dá só uma olhada nesse easter egg dela. De quem que eu tô falando? Da nova Kombi eletrificada, totalmente elétrica. E ela vem cheia de coisas divertidas, é, de easter eggs. Uma delas... Dá só uma olhada, os pedais ali. Acelerador é um play, pra parar é um pause. Essa é só uma das brincadeiras que esse carro pode te oferecer. Mas ele traz muito mais. Quer saber mais? Comenta aqui embaixo. O Marcelo Barros nos leva na garupa da nova Honda NXR 160 Bros. Será que essa Trail vai continuar fazendo sucesso? É um motor de um cilindro, duas válvulas, ele é flex, injeção eletrônica flex, funciona com gasolina ou etanol ou qualquer mistura dos dois. A maioria das pessoas usa apenas gasolina, que eu sei, então potência máxima com gasolina, 14,5 cavalos de potência, torque máximo, 1,46 kgfm de torque. Lembrando que dentro da linha da Honda, essa é a moto trail de entrada, tem acima dela XR 190 com mais potência, freio ABS, mais informações no painel e a XR 300. Que já dá para você ir pra estrada e fazer muito mais coisas. E lá no nosso Instagram tem vídeo com o mais novo lançamento da BYD, o sedã elétrico Seal. É, o nosso repórter Evandro Enoshita contou todos os detalhes do primeiro contato com a novidade. Hoje eu tô tendo meu primeiro contato com o BYD Seal, o sedã elétrico que é o lançamento mais recente da marca chinesa aqui no mercado brasileiro. Deixa eu mostrar um detalhe que eu achei muito interessante aqui no carro pra vocês. Tá vendo aqui a saída de ar do painel? Não tem nenhum comando aqui nela, né? Sabe por quê? Porque todos os comandos do sistema de ventilação, eles estão aqui, ó, concentrados na tela do sistema multimídia. E eu consigo mexer aqui tanto no fluxo quanto na intensidade do ar que sai pelas saídas de ventilação. Bem interessante esse recurso aqui, né? Eu, particularmente, não tinha visto em nenhum outro carro esse sistema aqui. Outra coisa interessante é que eu consigo comandar o sistema de ventilação aqui pelo painel, ó. Tanto mexendo aqui no ventilador, na velocidade do ventilador, né? Quanto na temperatura do ar-condicionado. Bem bacana, né? Comenta aí o que você achou. E para conferir tudo sobre as nossas redes sociais, escaneie o QR Code que tá aí, ó, aparecendo na sua tela. E não perca nenhum, mas nenhum conteúdo, tá bom? Combinado? A seguir, dá só uma olhada nessa frente que já dá uma impactada. Olha essa entrada de ar para refrigerar o motor. Oi, refrigerar o motor? Só que não, né, gente? Tô falando de uma Kombi.
A Webmotors é o clique que você precisa para encontrar seu carro. Carro de jogador caro, único dono, revisões em dia. Mas dá para financiar para jogador de fim de semana? É seu. É fechar negócio com rapidez e segurança e bola para frente. Webmotors. A Webmotors tem algo novo para você. É mais que novo. É zero quilômetro. Conheça o catálogo 0km Webmotors. Aqui é fácil, rápido e prático navegar para escolher um carro novo em poucos cliques. Veja como é simples. Escolha a marca ou carroceria do seu interesse. Analise os modelos e selecione o que você mais curtiu. Escolhendo o modelo do seu carro novo, nós disponibilizamos todas as versões comercializadas no mercado. Se achou o que queria, é só clicar em Tem Interesse e falar com a concessionária mais próxima para garantir o seu zero quilômetro. Mas se ainda está em dúvida, o comparador Webmotors pode te ajudar. Uma ferramenta exclusiva Webmotors que permite a comparação de até 4 veículos de forma imediata e simultânea. Comparou e decidiu? É só escolher a melhor opção, enviar o interesse no veículo, preencher os seus dados e aguardar que a loja mais próxima entrará em contato com você. Catálogo 0km Webmotors. Encontrou, comparou, comprou. Se você acha que é só apertar um botão para conseguir tudo o que você quer, você tem razão. Tecnologia e inovação chegarão ao próximo nível. Novo Hyundai HB20 é outra categoria de carro. O melhor programa de carros do Brasil tá de volta e olha só isso, a Kombi também. Calma, não é como você tá pensando não. Eu andei na Kombi elétrica, a Volkswagen ID. Buzz. Então, ó, vem comigo que eu te conto tudo. anos de história e apenas 70 unidades por enquanto aqui pro Brasil. Qual o nosso vídeo de hoje? A nova ID. Buzz, mais conhecida como Kombi elétrica. Vem comigo! Dá só uma olhada nessa frente que já dá uma impactada. Olha essa entrada de ar para refrigerar o motor. Oi, refrigerar o motor? Só que não, né, gente? Estou falando de uma Kombi. Na verdade, isso daqui remete àquela Kombi lá, que era conhecida como Corujinha. Essa daqui é uma Kombi elétrica? É, mas ela também é uma Kombi divertida. Ela tem vários easter eggs. Mas já começa assim, primeiramente falando aqui dessa lateral com saia e blusa. Olha essas duas cores. E ela se repete dentro do carro. Mas, na verdade, são 30 opções que você tem de cor ali dentro. Lembra que eu falei que ela é divertida? Abre a porta, eletricamente, e aqui, ó, você tem um easter egg, uma Kombi aqui. E por onde você olha, você vai achando vários. Olha essa traseira. Curtiu? Bora saber qual o tamanho do porta-malas? Tudo elétrico, né, minha gente? A gente tá falando de um carro eletrificado, tudo elétrico. Olha aqui, ó. Por aqui, espaço é que não falta. E você ainda tem, olha, essa parte aqui que pode virar uma nova fileira de bancos, exatamente. Aqui, ó, do ladinho, deixa eu apertar. Você tem aqui, ó, pra poder colocar um reboque. E aqui, você coloca de novo. Foi com a mão mesmo, foi pra dentro. Lugar pra colocar a sacola, temos? Temos também. E também, ó, uma tomadinha 12 volts. Mais de 1.000 litros de espaço. E lembra que eu falei que, né, é uma Kombi divertida? Ela remete a algumas coisas do passado também, ó. Pra fechar, você pode puxar por aqui ou, claro, pela tecnologia. Bom, isso, faça isso. Faça isso. Ó, deixa eu falar, põe isso daí no ar. O assistente aqui acabou de tocar na porta ali atrás e ela abriu, ó. Que
Automaticamente. É, peça desculpa mesmo. E tá com a mesinha ali pra criança ali. Você tem uma mesinha ali pra você poder lanchar, porta-copos e tudo mais. Legal, né? Vários acabamentos aqui dessa parte interna do carro são veganos, exatamente. Feitos com pets retiradas do mar. Aquelas garrafas plásticas que foram recolhidas do mar. Legal, né? Esse baú central aqui, ele sai completamente e você pode, por exemplo, levar para a praia. E mais, não só você tem regulagens dos tamanhos das garrafas ou dos copos aqui, como isso daqui, por exemplo, é um abridor também de garrafas. E esse daqui, ó, você vai ver a marquinha aqui atrás, é um raspador de gelo. Falei que esse carro aqui era divertido? E aqui, olha, um multimídia, um mega multimídia de mais de 12 polegadas. E tudo aqui muito instintivo e responsivo. Sabe o que é legal nesse carro? Você sentou aqui no banco do motorista, ele já lê que tem gente aqui nessa posição e ele já está ligado. Silêncio total, claro. Carro elétrico. E para você trocar de marcha, é aqui, ó, acionando atrás do volante. Vamos colocar aqui, ó, neutro, ré, drive. Bora para frente. Afinal de contas, a gente está num carro elétrico. Aqui são mais de 200 cavalos de potência que a gente tem. Aqui no painel, exatamente na minha frente, painel do motorista, mais conhecido como cluster, ele está indicando que eu tenho 99% da capacidade do motor carregado e tenho 447 km de autonomia. E vou falar mais, para esse carro carregar de 5 a 80% a bateria, se você for num desses lugares super powers que carrega mais rapidamente, em menos de 30 minutos, você já está com o tanque cheio. E olha só, tô aqui numa via que tem umas imperfeições aí, dá para vocês verem aí até a nossa lente da câmera balançando. Ele tem uma suspensão que lê em milissegundos, exatamente em milissegundos, o tipo de piso que você está passando e vai se adaptando. Eu não preciso fazer nada, não preciso girar nenhum botão, apertar nada. Ele vai se adaptando. Esse carro não tem uma direção 100% autônoma, mas ele corrige bastante se ele achar que você está saindo da faixa ou qualquer coisa assim. E mais, sim, ele estaciona sozinho. É, na hora que você coloca na sua garagem, por exemplo, olha que coisa legal, ele lê a vaga da sua garagem. Então ele já vai saber o tamanho dela e vai estacionar por você. E finalizando mais um programa, eu só tenho a agradecer pela sua companhia aqui comigo, com a gente. Para ficar por dentro dos nossos testes e reportagens, corre lá no youtube.com/webmotors. E para não perder nenhuma informação relevante, corre lá no nosso portal de notícias, o wm1.com.br. Ó, vamos fazer um combinado aqui com a gente? A gente se vê semana que vem, hein? Tchau!